E aí, sobreviventes, como é que vocês estão? Tudo de boa? Sejam bem-vindos de volta aos 7 Days to Die. Nós estamos jogando o modo Your End. Nós vamos mostrar uma fabricação, uma construção que se chama o bug da cabeça. E pode ser feita no Vanilla também, tá bom? Vamos mostrar primeiro como é que ela é, depois nós vamos fazer ela, tá? Parte por parte. Você vai fazer um negócio assim, você vai ir pro cantinho, né? Bem, né? Puxa para cá pro cantinho, ó. Olha aqui, tá vendo, ó? E em cima fica invisível. Vocês estão vendo que aqui não é invisível, ó, tá? Né? Você vai vir aqui em cima, vai bem pro cantinho aqui, né, baixado, e vai puxar o negócio aqui, ficar de pé. Ó. E aqui você vai matar os zumbis e eles não vão te ver, tá? É chamado o bug da cabeça. Isso aqui só funcionava em alguns mods, gente, tá? Eu vou mostrar aqui como é que ele funciona. Deixa eu ir para cá, né? Isso aqui é quando vir horda na tua casa, tá? Olha aqui, ó. Olha o zumbi ali, ó. Ó. Tá? E eu posso jogar até coquetel molotov ali, ó. Ó. Né? Se eu der um tirinho nele, vai vir pra cá. Claro, né? Ele vai começar a pegar fogo. E você pode até usar uma arma melee, ó. Isso aqui você acaba com uma horda muito facilmente, tá? Vocês viram que dá pra usar. Vocês viram que eu não me queimei, usei até o coquetel molotov, né? Então vamos do conceito básico, como é que ele funciona, tá bom, gente? Olha, tá o zumbi que eu matei para vocês verem. Muito bem. Vamos utilizar então aqui uma parede, né? Vamos fazer a parede, eu vou mostrar para vocês aqui qual é os blocos que vão, que é mais importante disso tudo, é qual os blocos que vão para fazer isso, né? Vamos criar uma parede, né? Aqui. E também, claro, ela tem a paredezinha do lado, né? E tem a parte de cima. Então ela vai ficar mais ou menos assim, né? Aí o que acontece? Aqui dentro vocês vão usar dois tipos de bloco. É a parte mais importante. Preste atenção nessa aqui, tá? Em cima, você vai usar a rampa, né? Essa rampa aqui, ó. Certo? E vai botar ela virada dessa maneira aqui. Tem que virar ela, né? Assim, ó, né? Ela vai ficar virada para cima, a rampa, né? Como tá lá. E aqui na parte de baixo, vocês vão usar o bloco a cunha 60, tá? Aqui, ó, cunha 60, tá vendo? Tá perto da rampa também para cá, a cunha 60 aqui, ó, né? Certo? E aqui vocês vão botar a cunha 60, tá vendo, ó? Meteu a cunha 60 ali. Certo? Claro, de repente vai escorregar ali, tudo bem, porque não tá bem feito que nem lá embaixo, mas é só para vocês terem uma ideia, né? Aqui, claro, tem outros blocos aqui, aqui, né? Ele é fechado, aquele troço ali, dessa maneira, entendeu? Ó, né? Vai ficar fechado dessa maneira. Aqui na frente, gente, vocês têm que botar. Eu não vou gastar porque eu tinha pouco material para fazer, né? Mas ali vocês têm que fazer isso aqui do cofre, ó. Alçapão de cofre, tá? Que é aquele que eu botei lá embaixo. Com esse aqui funciona, mas ele deixa tu escapar. Tem que ser o alçapão de cofre. Precisa aço para fazer. Você pega nos postes e nas lâmpadas. Não é difícil de fazer, tá? É só ir nos postes. Se você não tem o cadinho, dá pra fazer nos postes. Mas aqui nós vamos utilizar então para mostrar como é que faz, como é que coloca o alçapão. Vamos usar esse alçapão aqui, o comum, né? Você vai simplesmente colocar ali na frente, que ele abre para lá assim, ó, tá? Ele é colocado no chão, que ele abre para lá. E como eu fiz lá embaixo, você vai fazer a mesma coisa aqui, né? Aqui, claro, você pode entrar de pé. Quando você chegar perto da tua base aqui, você se abaixa e entra aqui para esse cantinho, ó, né? E põe o alçapão para cá, ó, né? E levanta. Ó, tá vendo que bugou? Ó, mas tá vendo? Daqui um pouco ele me tira, porque isso aqui não funciona, essa porta direitinho. Você pode até fazer com essa porta se você não tiver recurso no começo, mas ela não é garantia de que você vai ficar safe aqui em cima, tá? Ela pode escorregar e tirar o bug, aí você tem que abaixar ela de novo, né? Ó, sumiu lá, ó. Ó, sumiu aqui, ó.
Ó, se eu boto ela pra baixo, ó, tá vendo, ó? Ó, botei ela pra cima, ó. Até dá pra fazer com esse aqui bem no comecinho do jogo, ó. Mas ele pode te derrubar, de repente, e tirar o bug, ó. Mas tá funcionando, tá vendo, ó? É, então, o recomendado é com a outra. Então, é colocado aqueles dois blocos ali e você vai ficar preso e vai matar o zumbi, certo? Muito bem. Depois eu pego esses blocos aqui. Agora, aqui, como que funciona a parte de cima? Eu não sei se o pessoal faz assim. Ah, antes que eu esqueça, esse bug aqui foi descoberto. Já existia bug de bugar a cabeça, mas no Vanilla não tinha. Não tinha esse bug aqui, sabe? Então, quem desenvolveu isso aqui para uma trap foi o Cláudio, que joga lá junto com o pessoal no servidor Santuário. Obrigado ao Cláudio ter mostrado na live para a gente. E a gente está copiando aqui o Cláudio, então, para esse bug que eu achei bem interessante. Ah, mas fica bugando os troços. Não importa, gente. A gente tem que saber. Tem pessoas que vão querer saber como é que faz. Então, a gente já está lançando o vídeo aí, como é que faz o bug da cabeça que funciona até para Vanilla. Se você estiver assistindo esse vídeo daqui 2 anos, 6 meses, ah, não funciona. Pode ser que o Joel tenha visto e tenha corrigido, entendeu? Aí tu não consegue mais bugar a cabeça. Mas por enquanto tá funcionando aí, né? Na data aí de fevereiro de 2023. Muito bem. Aqui o que, que eu fiz? Por que, que tem essa grade aqui, gente? Porque quando você buga lá embaixo, você fica com o céu infinito pra cima. E se eu pegar no céu infinito pra cima e eu atirar uma granada, ela vai infinitamente lá pro... né? O céu. E também o coquetel Molotov, né? Eu vou atirar um coquetel Molotov. Nossa, o coquetel Molotov vai embora, né, cara? Né? Não faço isso em casa, ok? Tudo bem. Vocês entenderam? Então, pra que que serve isso aqui? Isso aqui é pra quando você estiver lá embaixo, né? Pra você mirar. Pra vocês viram ali. Pra mim é poder atirar o coquetel Molotov, né? Ó, né? Eu posso atirar a bomba, né? Porque daí ela cai ali, vai cair no zumbi, ó, né? E eu vou atirar o coquetel Molotov, como vocês já viram antes, e ele não vai pegar em mim e vai pegar... No caso, tinha um demônio aqui, né? Ali tá ele, ó. Ah, eu deixei aberta a minha porta, ó. E depois, com o tempo, gente, vocês têm que passar... Ah, mas não foi só um, acho que tinha mais um de um demônio aqui, ó, né? E depois, com o tempo, vocês têm que passar isso aqui pro concreto e passar pro steel, que vocês viram que eles batem, né? Ó, ele me quebrou um negocinho ali, tá? Mas me engano, de qualquer forma, eu ganhei uma bolsinha aqui, né? Isso aqui, se, assim que você puder, eu não passei pro concreto ainda, que por isso que ele quebrou, tá? Eu vou passar para o concreto hoje de noite. Muito bem. Deu para entender direitinho como é que faz? Então, aqui a chapa. Vamos mostrar a chapa também, tá? Essa chapa aqui que vai no chão. Desculpa ter demorado tanto para mostrar. Mas a gente vai fazendo as coisas vão acontecendo, né? É, aqui, ó. Tá escrito só placa. Tá? Na primeira, aqui em cima daqui tem o quadrado. Aqui do lado direito, placa, né? Placa. Aí você vai botar ela no chão aqui. Virada para cima, assim, ó. Né, com o quadradinho para cima, tá? Para que o quê? Mesmo depois apertando aqui o R, né? Você vai vir aqui nas passarelas aqui e vai ter a barra aqui, ó, né? Essa é a barra que eu botei aqui. Então você coloca a barra, né? Vamos copiar ela aqui, ó, né? Você coloca a barra viradinha para cima, para baixo, para ficar um espaço de dois pro zumbi passar aqui embaixo, tá? Olha lá, tem um mutante demolidor. Se aquele cara vir aqui, vai ser ruim, né? Vou matar ele lá do trader primeiro. Aquilo ali é pra tu defender a tua casa de noite, tá, gente? Quando vem essas hordas comuns, essas coisas, pra você não levar dano, sabe?
Eu tô cheio de coisa aqui na mão. Cadê a minha espingarda boa? Tá aqui. Correndo um louco aí, né, cara? Isso que eu tô abaixando? Não, peraí. Esse cara não quebrar, tá dando as suas coisas ali, né? Então eu tô fazendo. Eu tenho mais concreto lá embaixo. É que eu passei. Na verdade, eu esqueci, sabe? Eu passei a parte de baixo pro concreto e esqueci de passar a partezinha de cima aqui, tá? Então por isso que deu esse perrenguinho aí também quebrou, sabe? Vou botar o negocinho aqui de volta, né? E vamos pegar o nosso martelinho. E daí, claro, você vai passar essa parte aqui pro concreto. E se der, passar pro aço, cara. Né? Que vai ficar, porque assim, ó, aqui é 1.500, né? Aqui já é 5.000. Já é muita diferença, né? Então, com o tempo, você vai conseguir passar aí com certeza pro concreto, que não custa muito passar uma camada aqui, só essa camada de cima aqui pro concreto, não vai, né? Ter muito custo. Eu vou ver se consigo atrair uma horda pra cá, pra ver se. Vamos ver se. Sempre esse horário aqui, às vezes vem horda. Deixa eu continuar botando isso aqui pro concreto. E vamos ver se vem uma horda aqui. Se eu consigo arrastar uns zumbis aqui, fazer uma hordinha. Pra vocês verem como é que faz a matança. E lembrando que lá debaixo, da onde eu tô naquele buraco, se eles quebrar uma placa aqui em cima, claro, se tiver muito zumbi não dá, né? Mas eu consigo colocar a placa lá debaixo no local, sabe? Eu consigo colocar lá no local, tá? Pronto, acabou meu concretinho que eu tinha. Depois eu pego mais, né? Deixa eu ver se eu atraio os zumbis. Vamos tentar atrair aquela mulher pra cá, ó. Aquela mulher lá é um demônio. Já é ruim de matar ela pra caramba, né, ó. Hã? Cadê ele? Ali vem vindo ela. Aí, ó. Vocês viram que foi fácil de fazer o trabalho aqui embaixo, né? Você consegue dar um tirinho na cabeça do mutante, alguma coisa, você não, né? Ele fica parado, ele se abaixa para bater ali. Só que tem que você vai ter que dar aquela reforminha, né? Eu não sei se você vai conseguir dar a reforminha daqui, ó, desse bloco aqui sim, do dali de cima não, né? Você vai ter que sair lá fora, né? Mas se ele quebrar, ó, seguindo mais zumbi, ó. Opa, eu fiquei fora aqui. Tem que ir bem pro cantinho aqui. Ó. Isso aqui vai você brincar de noite, ó. De noite você pode ficar aqui. E depois, assim, ó. Os que morrerem bem aqui em cima, as bolsinhas ainda ficam aqui pra você pegar, tá? Você só ouve os passinhos. Ó. Dá pra dar na milizada? Dá, né, cara? Também, né? Ó.
E você dá o bônus furtivo ainda no zumbi, tá? E se vier bastante bicho, você pode jogar a granada e jogar o coquetel molotov. Ela tem uma horda de 100 zumbi aqui em cima de ti. Se eu jogar uns coquetel molotov aqui, duas bombas, tu mata tudo, gente. Gostaram do bug da cabeça? Mais uma vez aí, obrigado ao Cláudio, que desenvolveu isso aí pra nós, hein? Dá pra você botar pra defender a tua base. E dá pra fazer uma base pra lua de sangue também, sabe, gente? Né? Dá pra fazer uma lua de sangue nessas condições aí. Ou dá pra simplesmente você fazer a proteção da tua base. Que você tá trabalhando lá embaixo, você ouve um barulhinho, você pega e corre e vem. Gostaram, gente, do bugzinho da cabeça aí? Obrigado mais uma vez ao Cláudio. E também é um motivo pra você correr pra dentro e não precisar fugir do zumbi eternamente, né? O zumbi vem, uma horda vem, tu entra aqui, vai pro teu lugarzinho ali, você consegue matar ele com facilidade. Gostaram, gente? Esse aqui foi um videozinho de 7 Days to Die Age com o bug da cabeça. Lembrando, quem tá acompanhando a série, na descrição do vídeo tem o link da playlist da série, né? Lembrando que a gente tá jogando um mod, mas isso aqui que a gente falou funciona pro Vanilla também, e isso é novidade. Se você gostou do mod, de qualquer forma, aí, o primeiro vídeo da série, na descrição do vídeo tem um link de um vídeo que ensina como instalar mod, e também tem um link para você baixar o mod. Gostaram, galera? Deixa seu joinha. Esse videozinho vai ficando por aqui, gente. Até mais, valeu! Tchau!